Essa moça, ela tinha 100 quilos. Ela fez uma dessas cirurgias, né? Fez uma cirurgia que se chama cirurgia bariátrica, que é para redução do estômago. Começou a malhar e foi virar fisiculturista. Mostra as imagens dela, fisiculturista. Olha aí, ela virou dos 100 quilos, ela foi ser fisiculturista. Ok? Tem um outro moço, se tiver a imagem do moço, me dá também. Olha aqui, esse aqui, ó. Põe ali. 26 anos de idade, aqui, esse é do interior de São Paulo, ele também queria ficar forte. O que que os dois têm em comum? Eles têm em comum, segundo, né, as investigações, os dois tomaram, ela tomou antes da cirurgia, quando ainda não tinha filho, segundo as revelações da família. Ele tomou agora. Isso está se alastrando de uma forma violenta, porque as pessoas ficam num culto ao corpo, imaginando, né, que ali, né, no corpo que nós olhamos, esteja todas as respostas. E as respostas estão todas no coração. Mas há quem exagere na dose. E eu tive um amigo que morreu exatamente como os dois. O que que ele resolveu fazer? Para ficar forte, ele começou a usar um remédio veterinário, que é um remédio para cavalo. E esse remédio para cavalo fez com que o fígado dele fosse derretendo. E ele morreu muito jovem, era um delegado da Polícia Federal, um sujeito extremamente aplicado, trabalhador e doido também, porque não foi por falta de aviso, mas ele dizia que não, que a dosagem era certa. A única dosagem que foi certa para ele depois foram 7 palmos debaixo da terra. As duas coisas acontecem aqui, tanto com ele quanto com ela. Ela pesava 100 quilos, fez toda a tal da cirurgia, começou o fisiculturismo, só que agora, durante um treino na academia, ela sentiu fortes dores abdominais, foi levada para o hospital, 2 paradas cardíacas. E morreu. Há testemunhos que dizem que ela não usava mais anabolizantes. Fato é que a história de cá foi em Natal, no Rio Grande do Norte, aqui, interior de São Paulo. São duas histórias de um problema que se agrava cada vez mais em função do culto ao corpo. São muitos músculos, né? Tem que ficar toda definida, mas primeiro a gente tem que sarar a alma para depois pensar no corpo. E os dois morreram. Põe no Cidade. Bonita, feliz, vaidosa, cheia de vida e com um corpo escultural. Assim era a fisiculturista Alicia Bibiani, de 29 anos. Mas nem sempre foi deste jeito. Alicia chegou a pesar mais de 100 quilos, até fazer a cirurgia bariátrica e mudar de vida. Passou a cultuar o corpo e frequentava diariamente esta academia na região metropolitana da capital. Gostava do horário da noite. Vilma era amiga da fisiculturista. Conta que ela malhava há anos. Ela malhou na nossa academia já faz uns 4 anos. E ela sempre vinha à noite? Sempre vinha à noite. Aos sábados que ela frequentava a academia pela manhã, mas era uma aluna muito assídua, muito disciplinada. Disse ainda que a Alicia tinha o corpo definido por causa dos exercícios e que não tinha conhecimento que a fisiculturista usava anabolizante. Nós não sabemos nenhuma das, não temos informações sobre isso. Aqui a Alicia treinava normalmente, fazia seus treinos e ia para casa descansar. Nós não sabemos dessa utilização de anabolizantes.
Alícia, além de fisiculturista, também era dentista. Teve um primeiro mal súbito, foi levada ao hospital e medicada. No dia seguinte, foi para o Hospital Valfredo Gurgel, com dores abdominais. Em seguida, foi transferida para este hospital privado. Teve duas paradas cardíacas e morreu. Segundo funcionários do Instituto Técnico Científico de Polícia, onde o corpo foi necropsiado, ainda não é possível saber a causa da morte da Alícia. O médico legista fez vários exames e aguarda os resultados. No velório, o pai de Alícia disse que não vai descansar enquanto não souber a causa da morte da filha. Eu vou até o fim para saber a causa correta da morte da minha filha, que foi muito prematura, 29 anos, um futuro pela frente, muito alegre, estava matriculada no cursinho para fazer o concurso. Então eu vou a fundo nessa parte aí, até a última instância. A fisiculturista morava em Cidade Verde, na região metropolitana de Natal. Ela vivia com os filhos de 13 e 5 anos. Era separada. A casa dela era ao lado da residência dos pais. Vilma chora ao lembrar da amiga. Surpresa, muita surpresa. Quando eu soube, eu não acreditei. E ainda não caiu a ficha que a Alicia foi embora. Academia. Malhação. Músculos bombados. Ou seja, levaram bomba e receberam injeções à base de anabolizantes. A busca pelo corpo perfeito. E um sonho que acabou cedo. Mike morava em São José do Rio Preto, interior de São Paulo. Era casado com Tatiele e pai de uma filha pequena. Aos 26 anos, tinha 1,93 m de altura e pesava cerca de 100 quilos. O desejo de ficar cada vez mais forte e musculoso virou uma compulsão. O comportamento assustava Silene, mãe do rapaz. Virou uma doença. Ele media todos os dias com a fita métrica o braço. Ele falava, ó, mãe, eu tô com 43 de braço, né, Tati? Eu quero chegar nos 45. Então era uma busca por esses 45 de braço, entendeu? Para conseguir chegar onde queria, Mike tomava anabolizantes sem receita médica há 3 anos. Nem os apelos da mulher fizeram com que ele mudasse de ideia. Eu falava pra ele, Mike, para, eu te amo de qualquer jeito, você forte, magro, eu te amo de qualquer jeito. Ele começou a injetar um tipo diferente de anabolizante, fabricado para cavalos de corrida. Mike pediu à mulher que comprasse o remédio numa loja de produtos veterinários, sem que a mãe soubesse. Para não levantar suspeitas, ele ficou do lado de fora da loja. Aí o vendedor falou que não tinha problema, que o veterinário que estava lá, o veterinário falou que assinava a receita. Dentro da loja tinha um veterinário e esse veterinário assinou, deram nota fiscal, sabe, do medicamento, tudo. E ainda falou para ela, conta, Tati. Ainda ele pegou e me falou assim, o veterinário, eu quero ver você aparecer aqui semana que vem igual o Schwarzenegger, viu, que eu te boto na cadeia. Sabia que estava vendendo para um ser humano, né, e não para um cavalo. Depois de tomar o medicamento, Mike começou a passar mal. Porque ele não conseguia respirar, ele só fazia assim, ó. Dói muito, mãe, dói muito. Era tarde demais. A mãe chamou o resgate. Mike teve uma parada cardiorrespiratória a caminho do hospital. Chegou a ser atendido no pronto-socorro, mas não resistiu. Os anabolizantes são hormônios naturais ou sintéticos indicados para tratamento de pessoas que sofreram acidentes com muitas fraturas ou que são vítimas de doenças que deixam o corpo debilitado. O problema é o uso indiscriminado por pessoas saudáveis que querem ganhar massa muscular. Primeiro, altera o colesterol. Quer dizer, o colesterol bom, que é o HDL, que é protetor, cai. E o LDL, que é o nocivo, que é o perigoso, sobe.
Isso cria condições para ter doença coronariana. Anabolizantes só podem ser vendidos com receita médica. No caso do de cavalo, apenas com receita do veterinário. Mas é fácil comprar esteroides contrabandeados até pela internet. Estas fotos mostram a deformação do corpo de um homem depois que ele injetou vitamina para cavalos diretamente nos músculos. A Polícia Civil de São José do Rio Preto exumou o corpo de Mike. As amostras de sangue e das vísceras foram colhidas para comprovar que o anabolizante para cavalo causou a morte dele. O veterinário que deu a receita para Tatiele e a loja que vendeu o medicamento podem ser indiciados por homicídio culposo, que não tem a intenção de matar. Ninguém da loja de produtos veterinários quis falar para esta reportagem. Emerson é empresário em Curitiba. Durante 10 anos, ele tomou anabolizantes. O objetivo era o mesmo de Mike: ganhar cada vez mais músculos. A gente começa a treinar não com o intuito de tomar, mas a gente começa a perceber um amigo, um colega teu ficando um pouquinho maior e tal, principalmente perto do verão, perto do carnaval, e você acaba, né, indo por esse lado, que é um lado mais rápido. Emerson foi parar no hospital, passou 10 dias internado e descobriu o pior. O uso contínuo dos anabolizantes comprometeu o funcionamento dos rins para o resto da vida. Eu já vi vários casos acontecer com pessoas próximas. E a gente sempre pensa que vai acontecer com o vizinho da gente. A gente nunca acha que vai acontecer com a gente. Então, comigo foi assim. Eu falei, o cara deve ter tomado muito, tomou porcaria, tomou coisa falsificada. Comigo não vai acontecer. E aconteceu. Escondida, flagramos aqui no Rio de Janeiro a venda ilegal de produtos veterinários usados como anabolizantes. Todo mundo foi preso aqui ontem do ADE. Ah, sim. O ADE é um óleo indicado para animais com carência de vitaminas. Quando injetado no músculo humano, faz com que aumente de tamanho. A tarja na embalagem do medicamento indica que o uso ou aplicação do produto em seres humanos causa graves riscos à saúde. Quer ter um negócio de tarja preta, sei lá, de recomendação, o que é isso? Mas é proibido, só com venda controlada. A venda sem prescrição veterinária é proibida, mas a funcionária da loja parece não se importar. Os produtos de uso veterinário são cada vez mais usados por quem está em busca do corpo perfeito. Além de serem comprados sem qualquer tipo de receita, acabam sendo vendidos também ilegalmente dentro das academias de ginástica. Este homem, que prefere não mostrar o rosto, diz que usa anabolizantes veterinários porque os resultados são mais rápidos que os esteroides comuns, apesar dos riscos à saúde. Já tive receio de encarar a morte de frente, mas chega um tempo que você acaba se acostumando. Este endocrinologista explica que os produtos veterinários possuem altas dosagens de hormônios, o que torna estas substâncias ainda mais perigosas que os anabolizantes comuns. A gente tem aumento de pressão arterial, alteração das frações de colesterol, como por exemplo o aumento do colesterol ruim e diminuição do colesterol bom, e culminando no aumento do risco de eventos cardiovasculares, dentre os quais se destacam AVC e o próprio infarto agudo do miocárdio. Felipe sente os efeitos no corpo. Os braços, os ombros e o peito estão deformados. Durante 4 anos, ele fez uso de uma substância injetável e agora sofre com fortes dores. Fui em vários hospitais, eles falaram que não sabiam resolver esse problema, mas já falaram que aos poucos vai destruindo o tecido muscular, o músculo vai apodrecendo. Aí tem o risco de amputação. Quem estiver pensando em fazer isso, não fazer de jeito nenhum, porque não é legal. A ânsia pelo corpo perfeito a curto prazo, aliada à facilidade de encontrar os anabolizantes no comércio ilegal, tem estimulado o crescimento da venda dessas substâncias. Aqui em Salvador, a procura aumenta principalmente na alta estação.
Quando chega na autoestação, que já está perto do verão, do carnaval, então as pessoas procuram justamente para obter resultados mais rápidos. Sendo que o treinamento é algo contínuo, é algo que você tem que fazer durante o ano inteiro. Os especialistas chamam a atenção para os riscos. A pessoa não tem deficiência da testosterona, vai usar a testosterona. A mulher tem deficiência do estrógeno, vai tomar reposição hormonal de estrógeno. Sua tireoide não funciona, você vai tomar o hormônio tireoidiano para repor. Fora isso, não está indicado, é contraindicado, tem efeitos colaterais sim e pode complicar muito a saúde do indivíduo. É só digitar o nome anabolizante num site de busca que logo aparecem inúmeras lojas virtuais. Aí basta escolher o produto e pagar com cartão de crédito. Em 7 dias, a mercadoria chega pelos correios. É pela internet que a maioria dos usuários adquire os anabolizantes. E embora o comércio seja ilegal, esse é um mercado que parece funcionar livremente, sem ninguém para fiscalizar. Este rapaz confessa que nunca teve dificuldade em comprar produtos clandestinos pela internet. Encontra de tudo, tanto para crescer como para queimar, para ganhar massa muscular, muito fácil. E chega em uma semana. Segundo a Polícia Civil, o Departamento de Inteligência monitora o comércio pela internet. Mas o delegado assume que é difícil fazer esse controle. As apreensões são feitas, na maioria das vezes, por meio de denúncias. E ele alerta: não comete crime apenas quem vende anabolizante, mas também aquele que compra. A pessoa efetivamente pode ser presa, porque trata-se de um crime que consta no Código Penal. A pessoa que vende já é uma situação mais grave, onde pode caracterizar um crime hediondo e a pena será de 10 a 15 anos de reclusão. Em Mato Grosso do Sul, comprar anabolizantes é fácil e a explicação é simples. Boa parte dos produtos vem do país vizinho, o Paraguai. São cargas, digamos, valiosas, né? E a quantidade não é pequena, não é para utilizar por uma pessoa, mas provavelmente por várias academias, podemos assim dizer. A Polícia Federal fez uma apreensão ainda mais preocupante. Análises revelaram que hormônios sintéticos de fabricação paraguaia, que seriam enviados pelos Correios de Campo Grande para o interior da Bahia, continham estricnina, substância altamente tóxica, de fabricação proibida no Brasil e que já foi usada como veneno de rato. Para coibir o uso de anabolizantes, aqui em Campo Grande, uma lei municipal obriga que academias de ginástica coloquem cartazes ou placas de advertência, como esta aqui, alertando sobre os perigos desse tipo de substância. Este jovem que frequenta a academia admite que o alerta é geralmente ignorado. Para ele, o livre comércio de produtos ilegais no país vizinho e a falta de fiscalização no Brasil incentivam o uso indiscriminado dos anabolizantes. Eu já fui várias vezes para Ponta Porã comprar no Paraguai e a facilidade é grande. Você chega lá, é abordado na rua, eles te abordam oferecendo anabolizante de uso animal, uso humano. As farmácias também vendem, você pode chegar a qualquer farmácia, loja, que a fiscalização não tem, então fica fácil a compra de grande quantidade lá para você comprar e trazer para o Brasil. Deixa eu dizer uma coisa. E a questão é, cada vez mais se vende mais anabolizantes, cada vez mais se vende mais remédios ilegais em muitas academias. Inclusive com gente indo para a porta da academia vender. Se alguém tem dúvida, eu tenho reportagem aqui, que eu já coloquei uma vez e não me custa nada colocar de novo. Né? Inclusive, se você quiser, souber, né? Quem vende, quem não vende, pode entrar em Marcelo Rezende, ponto oficial. Eu já botei ali a foto do assunto. Entra e pode denunciar, porque é uma barbaridade. No tempo, até chegar a nós, muitas mortes ficam no meio do caminho. A gente nem sabe. Então, moral da história, está na hora da gente denunciar essa gente. Entre Marcelo. E manda também, né? A foto você assistindo Cidade Alerta. Marcelo Rezende, ponto oficial. Daqui a pouco eu vou mostrar mais fotos, aí você vai ver se a tua tá lá.